a Universidade Federal de Santa Maria promoveu uma solenidade cívica dentro das comemorações da Semana da Pátria. As atividades aconteceram no Largo do Planetário. Na ocasião, houve a apresentação da banda da Base Aérea de Santa Maria. O tema nacional deste ano foi Um País se Constrói com Educação, Consciência Cívica e Cidadania. Acho que nessa Semana da Pátria sempre se remete assim, uma série de acontecimentos, né, históricos, o papel da pátria na vida do cidadão, o papel de cada instituição, de cada pessoa, de cada município, dentro do contexto, especialmente no contexto nacional. Lógico que nós sempre estamos dentro do contexto regional e local. Mas o lema, né, da Semana da Pátria desse ano é um lema muito interessante, que nos coloca até num papel assim, de relevância, que é reconhecendo tanto a parte cívica, tanto a consciência da formação da cidadania e do cidadão, também, especialmente, a educação nesse contexto todo. Hoje, a Universidade Federal de Santa Maria recebe 6, 7, quase 8 mil cidadãos que entram na universidade e forma mais ou menos esse... A partir de 2014, vai formar mais ou menos esse número de cidadãos. Então, isso é uma contribuição, né, bastante grande, mas eventos, né, da Semana da Pátria também nos remete ao que o lema nacional muito bem reconhece, que é a educação na formação da consciência cívica e cidadania. Eventos como esse se fazem necessários na medida em que provoca uma reflexão nas pessoas sobre o país que temos e queremos. O principal valor é essa consciência cívica, de cidadania, de patriotismo, é o civismo e a consciência que a pátria somos todos nós e que a pátria é de todos. A Semana da Pátria é um momento em que a gente tem uma oportunidade muito boa para homenagear os que nos antecederam, que construíram o país que hoje nós desfrutamos, e ao mesmo tempo fazer a avaliação de como nós vamos entregar, o que nós estamos fazendo para entregar o país àquele que nos sucederão. A pátria é a única coisa comum que nós temos. Nós temos uma diversidade enorme de religiões, de opiniões ideológicas. A pátria não, essa é comum a todos nós. E é a visão do interesse da pátria e do bem comum é que tem que estar presente em nós para que a gente possa construir o país que merece os nossos filhos, netos e bisnetos. Um público composto por autoridades, militares, estudantes e servidores da instituição participaram da solenidade cívica da UFSM.